Recordamos a nuestros espectadores que en la tienda oficial del estadio podrán encontrar todo tipo de objetos relacionados con nuestro equipo. Meus amigos, é bom ter vocês aqui conosco neste que promete ser um dos melhores jogos da temporada. Um jogo que pode decidir de uma vez por todas quem vai ficar com o título de campeão. Pela primeira vez no campeonato, um time tem o chamado match point. É claro que não vai ser uma tarefa fácil fechar a disputa hoje. Para isso acontecer, só um resultado interessa, que é a vitória e os três pontos. Mas a possibilidade existe e o time vai brigar pela vitória. E o Camp Nou, mais uma vez, todo decorado em azul e grená. Ou, se você preferir, o catalão em blaugrana. Dá pra sentir que os jogadores não veem a hora do jogo começar. Será que a vitória vem? Não sei se vai vir título, mas o que eu sei é que é um time que consegue se superar, tem mostrado isso durante o campeonato, oscilando como qualquer outra equipe em qualquer momento. Mas é a equipe que normalmente, no momento mais complicado, deu o resultado, mostrou serviço. E se esse título vier, será merecido e acho que vai vir. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. O time sabe que só depende de si. Será que eles conseguem controlar os nervos, a ansiedade e conquistar o título? A equipe ganha o lateral. Jogou, tentou de cabeça. Lá vem, tenta novamente. Lewandowski, um golaço. Olha aí quem marcou, hein? Só podia ser ele. Não admira que ele seja tão respeitado. É um cara que sempre cresce no momento mais importante da partida e não perde a chance de deixar o dele. Realmente um fora de série. E com um gol desses, ele pode ficar marcado ainda mais na história. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. O Barcelona inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Recebe Griezmann. Tem mole a chance. Arriscou, olha a chance. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Interceptou bem. Excelente posicionamento. Pedri abriu o jogo pela esquerda. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Passe para Ansu Fati. A metida de bola. Recebeu a bola sem marcação. Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta. Opa, amarelou para ele. Pode ser agora uma boa oportunidade nessa cobrança de falta. Ansu Fati. Bom corte, ele estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. O Barcelona está em vantagem. A torcida faz a festa com direito a muito barulho. Recebe Griezmann. Abriu pela esquerda. O Pedri.
Meteu ali pela esquerda. Ele tem espaço para a jogada. Pode ir com tudo, tá valendo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Fez o passe. O Ansu Fati recebeu o passe. Vai sair o chute. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa para deixá-lo livre assim. E o resultado é líquido e certo. É gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. João Félix. Parece que a bola está colada no pé dele. O passe saiu ruim. Que foguete! O Pedri. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Foi falta, nenhuma dúvida. O Condé. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Mandou uma bola enfiada. O Pedri se posiciona bem na ponta. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Mandou a bola direto para o ataque. Araújo roubou a bola na hora certa. Roubada de bola importante. Lewandowski mandou a bola ali pela esquerda. João Félix cruza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele estava esperto no lance, hein? Acionado Pedri. Olha a batida! A batida! João Félix. Modric. Boa bola, pode dar certo. Chance para João Félix. Alba. Está lá na área. Isso aí é falta e o juiz confirma. O juiz tira o cartão vermelho do bolso. Ele está expulso. O Barcelona tem um jogador a menos depois da expulsão. Chance para Griezmann. O assistente levantou a bandeira, hein? O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Se acabou o primeiro tempo. De momento hay empate, pero seguro que nos acabamos llevando la victoria. Barcelona vai sair jogando.
ótima leitura de jogo. Excelente posicionamento. Pedri. Recebe Benzema. De Jong. O Barcelona se livrou do perigo que estava chegando. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Jogou por cima, ali no meio. O Ferran Torres. Abriu o jogo lá na direita. Ferran Torres. Bola, a cabeçada! Chuta pro gol, mas não teve sorte nessa. Essa pegou a defesa meio de surpresa. Ninguém esperava uma finalização assim. Agora a bola vai para o Ferran Torres. Modric. Daniel Alves. Cruzou. E é escanteio. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Passe por cima. Boa atuação da defesa. Imagina só se ele fura essa bola. Ferran Torres. Belo passe, dominou. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus, Modric! Mandou ali para o meio da confusão. O Daniel Alves. É a chance do contra-ataque. Abriu o jogo pela esquerda. Pedri. Benzema. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba... Pedri! Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Tava no lugar certo, na hora certa. Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. Gol del Barcelona. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. É possível que a ideia agora seja preparar o time para jogar no contra-ataque. Ele é ótimo para isso. Eles agora ganham por um gol. Só faltava os caras virarem o jogo e deixarem a vitória escapar, né? Foco aí. Segura o jogo aí, ô jogador. Foco aí. Abriu pela esquerda. A metida de bola. Recebe Modric. A marcação se antecipa bem. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Olha o chute. Gol! Pra incendiar o jogo. O jogo está empatado de novo. Tudo igual por aqui. Foi preciso tomar um gol para esse time acordar e começar a jogar com mais intensidade. E aí você me pergunta, por que eles demoraram tanto a entrar no jogo? O técnico tem que ver isso. Mas tudo bem, o principal é que já deram uma melhoradinha. Isso é que eu chamo de passe milimétrico. Um instante a mais e o cara estaria em impedimento. Foi na hora certa, foi gol. Está tudo igual mais uma vez.
Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Lewandowski. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Agora é com Benzema. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. Bola enfiada entre a marcação. Meteu ali por entre os adversários. Modric. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Está armado o contra-ataque. Griezmann. Lançamento para o Daniel Alves. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. A chance é boa, ainda até para bater direto pro gol. Griezmann. A pressão é tanta que só cede escanteio. Escanteio é o segundo da partida. Somente um tiro de canto para o outro time. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Dembélé! Chance para João Félix! Esse tipo de corrida mata a defesa. Capricha no cruzamento. Agora é a vez de Dembélé! Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Griezmann é acionado. Exagerou. Não tinha como a bola chegar nele. Vem o passe. Entramos nos acréscimos agora. Lewandowski. Esse é o tipo de coisa que deixa o torcedor transtornado e o comentarista mais chato do que eu sou. Não tem o menor sinal de que esses caras vão atacar. João Félix. Busquets. O De Jong. Chance para Griezmann. João Félix. O árbitro aponta o centro do gramado. É fim de jogo. O jogo terminou igual. Ninguém merecia ganhar. Ficou bem para os dois lados. O time não se abalou com a desvantagem numérica e conseguiu arrancar um empate. Como é legal ver um time com um verdadeiro espírito de equipe, todos por um por todos e até quando está faltando gente. Eles se desdobraram, se multiplicaram em campo e conseguiram um belíssimo pontinho. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.